luxo. Carpa é um luxo. E também tem um museu de arte aqui que um dia eu vou mostrar pra vocês. Mas hoje o foco é o musical Tiki Tiki Boom, com Bruno Narchi, que é uma das maiores apostas aí em musicais pro eixo Rio-São Paulo e representando o Brasil pelo mundo afora. Tiki Tiki Boom já foi representado em 11 línguas, em 11 idiomas, e está há 17 anos em cartaz. Vamos conferir a entrevista com eles e depois o musical. De estar com eles, porque realmente eu admiro muito. Vocês não são só atores, tem o Fabrício também, que ajuda neles na educação corporal, e eu acho que artista é isso, tá sempre criando e inovando. A gente resolveu juntar todo mundo, porque teatro é improviso também. Vamos começar, Thiago, tudo bem? Tudo ótimo. O Thiago também produziu o Rent? Não. Só tá produzindo esse? Esse eu entrei, esse também é inaugurando como produtor também. Estou inaugurando como produtor, agora a companhia paralela, com os sócios, né? Uhum. E no Rent eu atuava e fazia preparação vocal. Uhum. Aqui eu tô como produtor e ator. Ah, e como tá sendo essa experiência? Muito interessante, porque eu tava muito curioso para começar a produzir e conhecer esse outro lado, né? Não só do lado do ator, mas também conhecer o outro lado do processo todo da criação teatral, né? Porque você só não entra no teatro e faz. O produtor, ele tem que saber o teatro, um dia ele faz a pré-produção, ele faz o orçamento, ele levanta o orçamento, ele contrata tudo, faz montagem, desmontagem. Então é uma outro universo que normalmente o ator, principalmente de grande produção, não consegue vivenciar isso, né? A não ser que você for um ator de companhia, que uma companhia que tem uma criação coletiva ou uma direção coletiva, você é um pouco mais, fica mais próximo desse lado da produção. Mas eu não tinha isso, então eu decidi entrar de cabeça, principalmente porque eu tô com foco assim, de uma peça que é o meu grande sonho, que vou ter a oportunidade de fazer o ano que vem junto com o Leopoldo Pacheco, que também é um dos sócios da companhia. Opa. Nós dois como atores em cena, e é um teatro convencional, não é teatro musical. Que legal. E é isso, estou muito feliz e animado com essa empreitada, assim. Sempre entusiasmada, né? Né, Bruno? Importante, nos ajuda muito, né, no eixo Rio-São Paulo de musicais, que é um dos mais importantes, né, tá sendo, né, Bruno? De musicais em Nova York, que eu fiquei sabendo. Sim, Brasil é o terceiro. Brasil é um dos terceiros, aliás, o terceiro maior produtor de teatro musical no mundo. E você trouxe o Rent, né, também? Exatamente. O Ti começou com a gente como ator mesmo lá no Rent. Como com a gente é ótimo, né? Que a gente já trabalhou muito junto, com o Ti. Já foram mais de 6 musicais juntos, eu acho. Esse eu acho que é o sexto. Acho que esse é o sexto. Foi Cazuza, foi Mia, foi Romeo e Julieta, Rent. Tiki Tiki Boom. Coisas incríveis. E ele tava com a gente como ator no Rent. A gente, no caso, era a minha primeira produção, mas a Belzinha, a Bel Gomes, que é minha parceira, já com mais de 30 anos de trajetória de produções. E agora partindo para um outro rumo, que eu acho que é realmente dessa companhia que a gente se encontrou aqui. Então, a companhia, me conta um pouquinho e conta pro pessoal também como nasceu, como se formou, porque só tem fera, é muito legal a ideia deles e tudo. A companhia acho que surgiu desse encontro inicial do Rent, que a gente começou o projeto juntos, eu e a Bel, em 2016. E fizemos 8 meses de temporada aqui em São Paulo, fizemos apresentações no Rio de Janeiro. E chegando no final do espetáculo do Rent, a gente começou a conversar e agora, né? Tá acabando esse, o que a gente vai fazer, a gente quer continuar produzindo juntos. E a gente realmente se deu muito bem, acho que de personalidade, da forma como a gente pensa a arte, da forma que a gente pensa o teatro musical. A gente falou, não, queremos continuar juntos. E a Bel é casada com o Leopoldo Pacheco, que no Rent era nosso visagista, e o Ti tava com a gente, não só no Rent, mas também com toda essa longa trajetória que a gente tem de trabalho juntos, e com vontade de produzir esse projeto dele, que ele já tá contando um pouco do ano que vem. E a gente falou, então vamos se juntar, vamos ver o que acontece, né, vamos conversar sobre o futuro dos projetos. E nos juntamos, começamos a pesquisar projetos, outros musicais, outras peças, e encontramos, dentre outros projetos, o Tiki Tiki Boom,
E lendo as histórias, lendo as dramaturgias, a gente falou, acho que esse vai ser o primeiro da nossa companhia. É a continuidade do Rant, também é do Jonathan Larson. É um musical 17 que... anos já, né? Nossa, 17 anos em cartaz. Em 2001, depois do Rant, inclusive, apesar de ter sido escrito antes. E a gente decidiu pelo Chiquitico também porque é um musical que fala de encontrar a nossa voz e eu acho que esse é o momento da cultura. Nós nos encontramos, nós amadurecemos, nós ficamos juntos e agora a gente quer encontrar a nossa voz artística e levar até vocês, que estão sempre convidadíssimos para prestigiar os nossos trabalhos, levar até vocês a nossa mensagem, a nossa voz. E eu acho que o Chiquitico fala disso, a companhia fala disso, então esse encontro acabou sendo mais natural do que a gente imaginava. Que bom! E na peça, Júlia, vocês falam muito disso, né? Na busca da insegurança, né? Como tá sendo pra você participar desse musical? Tá sendo incrível, realmente a equipe inteira é incrível, os meus colegas em cena, toda a parte da criação artística, que é né, Bel, Léo, o Fabrício. Tá sendo incrível essa experiência, muito gostosa. A peça é incrível, as músicas são incríveis, a história é muito bacana, muito delicada, a maneira como a gente conta é muito, muito gostosa, muito delicada. E tá sendo incrível. Eu acho que a mensagem é muito bacana porque a gente fala sobre essa crise existencial, né, de identidade, né, do que você já realizou, o que você gostaria de realizar. Isso é uma coisa que toca não só as pessoas que estão passando pela crise dos 30, como o Jones, mas são fases, né, eu acho. Em vários momentos da vida, a gente está até tendo uma resposta muito legal do público, de ter muito mais público, um público mais velho do que a gente imaginava alcançar, e um pessoal que tem se identificado também com esse tipo de questionamento, né? Isso que é legal, dos musicais já tem a emoção, né, e tudo, e você se identifica com a história, né, e eu acho que vocês têm muito isso de trazer isso pros jovens, né, também. Isso tem sido muito legal que tem do pessoal mais velho, mas a gente escuta muito, às vezes recebe mensagens de jovens falando, olha, eu nem tenho 30 ainda, mas eu me identifiquei muito, eu fui pro teatro pensando nisso, que eu não sei o que eu vou fazer, seja de vestibular ou por causa de decisões de família, as pessoas, e os jovens falando isso, e eu acho que isso também é um dos braços da companhia. A gente queria muito pensar num musical que falasse com essa turma jovem também, e não só trazer um musical e fazer por fazer. A gente queria conversar com essas pessoas. O Rant conversou muito com jovens, a gente percebeu essa vontade, essa necessidade, essa falta que eles tinham de alguma coisa que falasse diretamente com eles. Eu acho que a companhia veio um pouco nesse caminho também, de trazer algo que seja para todo mundo, e conversar um pouco com todo mundo e até no lugar da direção, da dramaturgia, dá um jeito de comunicar um pouco todo mundo. Isso que é legal. E o corpo comunica todo mundo, né, Fabrício? Explica um pouco o seu trabalho com eles, que, ó, você viu, tem muita gente por trás só dessas coisas maravilhosas aqui, viu? Fabrício, não, por acho que o corpo, eu não conhecia a dramaturgia, né? Um pouco do trabalho que eu faço é tentar ler, através dessa dramaturgia, quais são as qualidades, vamos dizer assim, de movimentos, de texturas, de temperamentos dos personagens. Então acho que a gente caminhou aqui mais para uma delicadeza dessa coreografia, que acho que para quem vê vai estar muito associada ao gesto, a mais uma qualidade de conexão deles três em cena, e que isso provoca, acho que, uma dança assim. Mas para mim o mais forte é que acho que nesse texto, como a Julia falou, ele levanta perguntas, né? E aí nesse momento que parece que tem perguntas e você encontra pessoas que também estão com perguntas vivas dentro delas, desde encontrar sua voz, ou o que nós estamos fazendo aqui, ou como a gente pode fazer um musical, ser um musical, mas o que a gente pode descobrir dentro dessa linguagem também. Eu acho que isso é o mais forte que aconteceu um pouco assim nessa equipe, que cada um que foi se encontrando, né? Acho que a gente de fato se encontrou nesse espetáculo, e essas questões elas estão ligadas. Sintonia, né? E aqui a gente tem que treinar muito, né? Fono, postura, é sempre em treinamento eles estão. Aliás, já estão até cansados. Né? Imagina, eles estavam treinando. Chega de subir e escalvar, tá bom? Ele tá certo pra eu chegar em casa. Chega de ter que andar na rua carregando a roupa suja no inverno. Não ter internet, banho de água fria cheia.
chega de secar cueca atrás da geladeira, já que aqui não bate mais o sol. E assim, além do dia a dia de cada peça, por exemplo, que você tem a sua passagem de som, você tem o seu aquecimento pessoal, como você se prepara para fazer, eu acho que a arte do teatro musical dentro das vertentes do teatro, né? Tem um que você vai pro teatro físico, que obviamente você puxa mais pro físico, o híbrido, que tem uma outra linguagem, o circo-teatro, ele te exige coisas diferentes em cada tipo de segmento, né? Mas eu acho que o teatro musical, ele pode, dentro do teatro musical, você tem uma gama tão imensa de tipos de musicais, estilos de musicais, que exige 100% do seu corpo em todos os estilos, nem que fosse uma dança clássica ou moderna, ou uma explosão tonificada de... que não é dança, mas te exige muito, por exemplo, da luta que eu tô fazendo com o Romeu e Julieta, exige você da luta, do fôlego, do domínio da espada. Então o teatro musical te obriga a ser hábil em cantar, em dançar ou barra expressão corporal no geral, eu digo no geral mesmo, que é de lutas, a danças, a improvisos, E a palavra, né, do ator, ele também tem o domínio da palavra falada, que também é muito difícil você conseguir verticalizar e aprofundar uma palavra sem você dar muita ênfase e ficar aquela coisa muito exagerada, né? Então, eu acho que é uma arte mesmo que exige muito, assim, então o treinamento é intenso, sempre, é intenso. Constante, em casa e aqui. Fora, no carro. E no carro, tô com todo lugar. Agora, vocês têm a previsão até 12 de dezembro, mas parece que vão ficar um pouquinho mais, a gente tá feliz. Não, a gente tá indo no meio do campo. No meio do campo, mas estamos com uma repercussão muito legal. Realmente a gente tem escutado coisas maravilhosas do pessoal que tem vindo assistir a peça. E se tudo continuar assim, isso logicamente depende também de vocês. Isso! Que vamos ajudar, né? Lógico. Uma coisa muito legal, que assim, é legal e ao mesmo tempo é um pouco apreensiva, porque assim, o teatro é vivo e ele depende das pessoas. Não temos assim, uma premissa daqui a um tempo, se o agora, se as pessoas não estiverem vindo agora. Então, se você tem uma constante, você começa a perceber que o gráfico está crescente, que você está vendo um retorno legal do público, a gente está tendo um retorno maravilhoso, não só de presença, mas também de postagens na internet, que a gente recebe isso, muita coisa. O boca a boca. Então assim, o público não fala assim, até quando fica, até quando eu posso ir? Não, até quando você pode, você tem que vir, porque se você vir agora, até onde você pode ir vai aumentar, entendeu? Brincando, né? Então, por enquanto, terças e quartas, 9 horas, no Teatro FAAP. Vou liberar vocês, porque senão vocês vão me matar. Daqui a pouco começa a dança, né? E a gente tá aqui. Falta 15 minutos, não. Obrigada. É um prazer. Espero estar no seu projeto e nos outros também. Viu? Vamos fazer mais matérias juntas. Parabéns e sucesso. Venha assistir. Vem pra cá. Muito obrigado por vocês. Nossa, que musical! 90 minutos de pura emoção. Eu adorei, eu me identifiquei. Eu acho que vocês devem vir aqui. Aproveitem que está em cartaz de terça e quarta, às 9 horas da noite, aqui no bairro de Higienópolis, no Teatro FAAP. Já venha conhecer, faça um passeio aqui perto, tem vários lugares para comer. E confira a matéria na íntegra no bastidoresdomenu.com.br.